já... Puxamos energia, puxamos já água. Já puxamos energia, puxamos água, já puxamos os vizinhos e tudo aqui. Né? É, e ganhamos a companhia deles, do... Meu Deus, agora eu vou esquecer o teu nome, na caruda! Eu tava falando até agora o nome deles. Não, mas... corta essa parte. Não, não pode cortar porque esse é o meu defeito de fabricação, né? Mas... É que o Juliano com o nome é uma maravilha, né? Mas todo tempo ele falou o nome, né? Agora cadê o nome, né? Faz parte, ganhamos eles de vizinhos. Aí tem as moças... Você conta certinho. Conta tudo. É que eu assustei eles o dia que eles chegaram. Porque assim, ó, o Juliano conheceu eles lá em Barracão, né? É, mas na verdade nós já seguia vocês antes de conhecer o Juliano. Daí um dia o Juliano apareceu lá com um amigo, com outro carro. Aí eu tava enchendo a água lá, né, no motorhome, e daí eu olhei pro Juliano e falei, mas esse cara eu conheço. É verdade, ele veio falar pra mim. Diga, esse gordinho aí não é estranho? Mas eu, porque daí vocês não estavam junto, tava só o Juliano, tava com um carro pequeno, daí faltava integrante. É, eu fiquei pensando assim, daí o Juliano chegou, sentou do meu lado, eu tava esperando a água encher a caixa, né? Aí ele falou assim, mas a gente tem um canal, tem mais como. Eu falei, não, que é você que tá aqui. Daí conhecemos, conversamos, eles ficaram um dia lá, né? É que o amigo do Juliano queria comprar doce de leite e vinho na Argentina. Aí nós demos um pulo. Aí convidou o Juliano. Eu tava barrigudona, quase ganhando. Daí eu não podia andar muito longe, né? A ideia é que você comesse os doces, mas daí depois que eu você tava descobriu. Com diabetes gestacional. Não, mas já sabia que tava com diabetes gestacional. E ele foi comprar doce de leite só pra me torturar. Daí ele foi com o amigo dele lá comprar doce de leite, queijo e vinho, né? E eu não podia comer. Nem o vinho eu não podia tomar e não podia comer o doce de leite. Só olhar. E daí eu falei que eu ia guardar um potinho até ganhar. Você acha que com o Juliano nesse nível aí ia sobrar? Ah, mas a validade era curta, então eu tive que comer, né? Não podia deixar guardando muito tempo, né? Aí, não, continuando, né? E aí quando a gente chegou aqui em Castro, veio a Priscila e o Marton, né? Ah, você vai pedir pra mim? E aí eles também conheciam mais o canal e tal, deles passaram e viram a Kombi. E aí combinamos, enfim, eles vieram aqui pra conversar e tal, e depois convidaram nós pra ir comer pizza na casa deles, né? E aí a gente vindo da pizza, quando a gente chega aqui, o Juliano viu... 10h30 da noite. É, que pra nós, pra nós é super cedo ainda, né? O Juliano viu o carro, ele, eu não acredito que eles estão aqui. Meu Deus, eles estão aqui! E veio com a Kombi bem louco, né? Porque a gente se empolga um pouco, né? Parou ali do lado e começou a fazer um griteiro. Não buzinou porque não tinha buzina, né? E começou a fazer um griteiro ali, bater, né? Nossa, os coitados estavam dormindo, fez um susto que levaram. E raramente eu deixo a Kombi ligada quando eu paro assim, pra economizar uma gasolina, né? Mas não sei por que eu deixei ligada. Parou do lado, só saiu na porta, pá, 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 pá. Vocês não, quem tem aqui? Aí o Luke já começou. Diga, vamos embora, essa cidade é muito perigosa. E a gente do lado de dentro, né, tava já deitado assistindo um filme. Aí a gente escutou, né, o barulho ronco assim, mas não sabia na hora se era uma Kombi, que era, mas veio com tudo assim e freou, né? Bem deixa, bom, deixa, né? Que se ninguém ir lá, ele vai embora. A porta, tá? Demorou. O que será que tá acontecendo aí fora? Não, e a gente nem abriu a porta. Primeiro a gente olhou pela janelinha, né? Tá lá o Juliano. Cara, assim, eu te saio aí, menos. E ele só na frestinha da janela. Ele é livre, né? Eles acostumados com gente normal, né? Bem cheio, esses loucos aí gritando, né? Chegando. Mas foi uma surpresa. Não, foi bem legal. Porque eu imaginava que vocês iam continuar lá pro Mato Grosso e tal. E que porque a gente via, vocês estavam longe, lá no canto do... E foi muito bacana poder encontrar vocês aqui de novo. E agora com a família completa, né? Eu não conhecia, né? A Meg virou super amiga do Luke, né? Ele deve... A Meg tá ali. Só pra brincar, né? E o Luke deve estar por aí. É uma brincadeira assim, um pouquinho, já para. Cadê? Vamos ver se nós achamos ele aí. Ela amou essa grama aqui. Já quando a gente chegou, que ela foi fazer o xixizinho dela, ela já começou a correr e brincar, né? Ela amou essa grama. Olha aqui, ó.
Diga pra que lado que tá a câmera. Luque, deixa ele. E aí está o amigo da Meg. Vem aqui dizer um oi, Luque. Você fala também ou só a Meg que fala? Tá aprendendo a falar ainda. Ah, e lembrando que não é só o Luque que tem aqui no nosso condomínio, né? Tem as vizinhas da Combinha que depois a gente vai lá dar um oi? Um oi pra elas. E elas têm dois gatos, né? Ele ficou os dois gatos, os dois, no caso o Luke e a Meg, né? Aí formou uma vizinhança aqui. Ah, eu vou aproveitar, vou mostrar a casinha de vocês aqui, ó. E para não precisar botar na legenda o nome, olha aqui o nome do canal deles, ó. Então, quem quiser acompanha eles lá também, né? Inclusive vai ter uma entrevista nossa daqui uns dias, né? É, daqui uns dias tá saindo o nosso bate-papo lá, no nosso canal, né? Com esse casal maravilhoso que a gente encontrou aqui. Por muita sorte, né? Porque a gente também não imaginava que vocês iam estar nessa região, né? O último vídeo que a gente viu, vocês estavam lá na feira, na Expo Motorhome. E aí a gente não imaginava, e se encontramos aqui, né? Deu louca de boa. E aí vamos estar lá também, contando um pouco mais da história de vocês, né? E as pessoas aqui do canal também que não conhecem esse lado aqui do Juliano da Cleonice, que sempre eles estão gravando e... vai ser um bate-papo bem interessante. E é bacana porque dificilmente a gente se faz essas perguntas ou acaba falando, né? Melhor quando tem alguém que, sim, que faz essas perguntas, aí fica bacana demais. Aí ele pensou, vamos fazer um videozinho rápido, né? Lá vai duas horas de conversa. Tá lá, Imagina, gente, são quase 5 anos, né? De história e coisa, né? É pra resumir coisa. Tudo é pouco tempo. E você vai lembrando, né? Nossa, aquele dia lá e tal, o dia que nós dormimos lá em São Leopoldo, no viaduto, não sei o que tinha. Quero ouvir essas histórias, né? É, vão lá no... vai sair lá no Nômades no canal oficial. Deles. No trotinho. Você é preguiçosa, né? Ô, Ô, Deus. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu fiz um amigo aqui, mas ele é muito rápido. Eu não gosto muito de correr, então eu fico só na retaguarda aqui vendo ele correr. Eu não vou cansar, não sou boba nem nada, né? E então aqui estamos na casa das nossas vizinhas, viemos atrapalhar elas por aqui. A Meg, eu troco as fias. Ah, ela já veio aqui, né? Dá uma tristadinha, já ficou com elas de tarde, tipo, ah. Tô de boa, é uma combinha, então eu tô em casa tá também, massa, né? E ela dava risada, olhava pra uma, olhava pra outra, olhava pra cima pra ver, tava toda, né? E aí elas viajam, né? Com um projeto. Mostra aqui que não precisa colocar na descrição. Diga indo pelo mais fácil. Elas têm canal também e elas ensinam, né? É, crochê, não? O que vocês ensinam? Bordado, né? Bordado. Diga, ninguém... se, a Cleonice não viu ali, mas ninguém imaginar que vocês ensinavam bordado, né? Ah, é verdade, né? O crochê não é bordado, né? Ah, mas é... mas eu podia saber fazer crochê também, né? A gente faz também um pouquinho. Viu? Né? Elas fazem crochê também. Eu tava certo. A gente só ensina bordado e pontos de tapeçaria, né? É. Mas nos nossos trabalhos para venda, para sobrevivência da gente, a gente faz uns pouquinhos de crochê também. Que massa! Um pouquinho de costura, é um pouquinho de tudo. E ela é a Sara. Pera aí. E ela é a Anne. Calma, aponta de novo. Ela. Ela aqui é a Uga. É Uga que se chama. Os meus amigos é Sara, porque o meu nome é complicado, todo mundo troca. E como a gente é amigo, é Sara. Eu falei Sara. É isso mesmo. E a Anne, né? E há mais de 3 anos na estrada também, né? 3 anos na estrada. Ensinando bordados, pontos de tapeçaria. Uma hora a gente é psicóloga, ah. Chega sempre alguém para contar a vida e desabafar um pouco aí na porta, né? Então, verdade. A gente tá aí para um tudo isso, tudo, né? É. Verdade. Que massa, né? E muito legal o caminho delas, né? Ah, e daí tem a... eu já mostrei ele aqui. A,
Aqui, ó. Coisa mais linda do mundo. Ali não parece. Olha, até vai sair. Ela, o William. Agora eu me esqueci. Você vai correr, mas ela é muito gorda. A Maggie, não diga que é gorda, é deselegante. Ela é muito fofa. E a Maggie veio até aqui por perto e ela não se intimidou, né? Pelo tamanhão dela. É que assim, diga, eu vou botar a Maggie pra correr. É que assim, ela na minha família. Que pode, né? É que assim, na minha família, eu tenho o Juliano e eu chamo de gordo. Aí eu pensei que não tinha problema. E tem outra, só que agora ela tá dormindo ali na frente. É. A Maeve é arisca, ela esconde, fica lá na cabine escondida. E elas são muito comportadas, porque se abriu a Kombi, elas ficam por aqui, ó. É. E essa é a parte mais massa, a gente nunca tinha visto, digamos assim, os gatos, que eles ficavam de boa assim, solto, né? Geralmente a gente vê eles presos, ou às vezes com o carro, guia, com o carro sempre fechado, né? Que se saiu da guia, perdeu o gato daí, né? Essa aqui é uma tristeza, porque a gente tenta pôr guia. Tudo que a gente põe, ela tira. Não mas, vi um dia ela tirando e saindo. Mas daí, em compensação, ela não vai longe, não então. Não vai. Ela fica por aqui, embaixo da Kombi, em volta. Vê um passarinho, acha que pode pegar, né? E assim fica. Diga, já não tem mais aquela agilidade. Não tem. Elas se adaptaram muito bem, né? Sim. Que massa. E rápido, nós ficamos com a Kombi parada em frente à casa que nós morávamos durante 6 meses. Nós dentro da Kombi e a casa vazia lá, já sem nada, né? E elas lá dentro. Aí até o dia que elas resolveram, vieram, entraram na Kombi e aí começaram a dormir dentro da olha Kombi. Que linda. Olha, e não saiu mais. Olha, parece feito, né? Não parece de verdade, ela é muito linda. É muito linda. Então hoje... Se pegar! Como? Se pegar! Ele esse, vai mudar de lugar. Ele é grande pra empurrar e pra ficar. É. Ó, a gente não vai empurrar! Vai pegar ou não? É muito grande! A Kombi até que tenta! Eu só tenho 2 meses de cesárea, não posso fazer força! Isso mesmo! Eu tô com dor nas costas! O Juliano virou pai depois de velho e tá com dor nas costas! Eu sou velhinho! Não podemos! Tudo ao vivo. Olha aí, aí sim. Aí sim. Vem com uma ceia. Não podemos perder nosso litro de kombucha. Está garantido aqui. Aí peguei no colo e dormiu de novo. Pega no colo, dorme, dorme. Quer mamar, né? Uhum. E olha como é que tá o cueiro dela todo. Mas tá muito fofa. Que caia, sou muito linda, né, tia? Essa aí agora é a princesinha da Kombi. Essa é muito linda. É a combeira mais nova. É, é a primeira, a combeira mais... É a combeira mais nova que a gente conhece. E a mais bonita também? A mais bonita também. Eu sou você a mais bonita. Acorde, estou te elogiando. E a mais dorminhoca também? E a mais dorminhoca. Meu Deus do céu. Mas tudo mais calminha. A gente queria parar e mostrar a cidade, mas só chove aqui, né? Mas é bem histórica, ela tem 300 e pouquinhos anos, né? Ela já foi capital do Paraná por 3 meses. Sério? Não sabia disso. E aí ela tem o centrinho histórico aqui, né? O Jean já fez umas imagens de drone da igreja. Foi o que deu na estiada que deu com a chuva. A gente vai ver até se tem um museu aqui, né? Que é bem legal. Bombeiros. Só vamos ver se a gente encontra onde é que fica exatamente. Vamos ver se a gente consegue chegar, se está aberto, para ver como é que funciona. Se a gente conseguir, né, a gente vai mostrar lá. Vai mostrar. A gente queria ir no Cristo também, né, que tem ali. Mas acaba que só que daí tá com chuva não vai dar pra mostrar chovendo, muita coisa. Né? E lá é o ar livre, né? Mas é bem bacana. A gente acabou não falando, mas o ponto de apoio que a prefeitura de Castro aqui disponibiliza é nota... Parabéns à prefeitura, né? Parabéns pela prefeitura. Para a prefeitura, né? Para a secretaria, provavelmente de turismo. Olha a igreja de frente, acompanha, ó. Ali, né?
legal porque vai ter evento agora do Natal, né? Eles estão botando, armando tenda e tudo, mas eles estão fechando ali onde tem os motorhome, né? Tipo, em vez de tirar os motorhome, eles vão isolar ali para que as pessoas não vão, né? Vão deixar o espaço ali e não vão interferir lá, né? Muito legal. Show, muito bacana a iniciativa. Ah, olha, é bem histórico. E a gente já viu cidades assim que são históricas, mas geralmente tem algumas construções no centro, né? E aqui é bem extenso assim de construções históricas. Deixa eu ver se eu acho que eu passei um pouquinho. Deixa eu ver se eu consigo entrar ali. Manobras clandestinas, né, para não precisar dar a volta na quadra. É onde? Para cá? É aqui, eu acho que no finalzinho ali. Não sei se nós conseguimos virar aqui. Aí. Olha que legal esse rosinha ali. Deixa eu mostrar aqui de dentro do carro mesmo, ó. Olha só. Aqui não vou conseguir mostrar também, mas eu filmei com o drone e vou pôr aí agora as imagens da igreja. Aí, ó, a gente ganhou da Pri, da nossa seguidora, aqui de Castro, Papai Noel. Primeiro ano que a Kombi vai estar decorada pro Natal. Nós sempre quisemos no Natal ter algo do Natal, né? Primeira vez que a gente tem, muito obrigado. Ela comprou pra Ayla, no caso, né? Mas a gente vai se apossar e vai fazer decoração de Natal. Depois a Ayla brinca daí. E agora a chuvinha deu uma estiada, né? A gente ficou na Kombi esperando a chuva estiar. Senão a gente não ia poder sair com a dona mocinha, né? E agora vamos ali, ó. Vamos ali. É aqui do ladinho. Vamos ver como é que funciona, se tem que pagar, se não tem. É porque não é sempre que a gente tá numa cidade histórica também, né? Então é interessante conhecer um pouquinho mais, né? Que lindo esse altar, né? Olha que rico em detalhes. Uma Bíblia bem antiga. Tudo parece madeira, né? Uhum. E eu ia dizer, será que é esculpido de madeira? Uhum. É. Olha só. Muito legal. Antigamente tinha uns artistas muito, né? Hoje em dia parece que se perdeu um pouco dessa cultura de esculpir as coisas, né? Até nas casas, né? Uhum. Nas casas antigas a gente vê que é bem mais trabalhado isso, nas fachadas, tudo, né? Não era as construções retas que nem é hoje em dia, né? Hoje, tipo, o modernismo deixou tudo meio reto, né? Verdade. E olha que os engenheiros, nem era engenheiro na época, né? Mas eles faziam coisas que, olha, hoje em dia, com toda a tecnologia que tem, não se faz, né? Olha que legal, ó. Eu não sei o nome disso, mas é aquele de passar a oferta, né? Isso é antigo! Deve ter arrecadado alguma verba. Vamos pela Ayla aqui, ó.
Olha só o material dessa balança, parece que é cobre, né? Uma balancinha. Essa balança aqui, quando minha avó ia nos moinhos, existia lá ainda, né? Olha aqui, moedas do Império. Deixa eu ver se consigo mostrar melhor. Não vai dar muito para ver a estampa, mas elas estão protegidas por um tipo de plástico ali, provavelmente para não se deteriorar, né? Pode ser. Ou é só para ficar acomodado ali de repente. Olha aqui, ó. Medida para sólidos. Doação de Dom Pedro II. Olha só. Olha a importância desse museu, né? Sim, aqui ele é bem rico pelas avaliações que eu vi. Em detalhes, né? Não, e coisas que realmente fizeram história, né? Sim. Porque às vezes tu vai num museu que fez história, tipo daquela cidade. É, mais coisas, né? Da época, da região, da né? Da região, né? Aqui, não, isso aqui tem é coisas nível... de grande importância. Olha, aqui tem uma outra balança, ó. Suponha que é uma balança de precisão, né? Aqui temos uma não é uma réplica, uma ilustração, né? De aqui como era a cidade de Castro. 1927. E daí aqui tá uma maquete, ó, na representação. Uma vila, né? Uma vila muito bonita, olha só. Bem representado pelo maquetista, né? Imagina, quase 100 anos, né, atrás. Uhum. E aqui, ó. Fundação da Vila Nova de Castro, 1789. Essa pintura. Pensa, olha aí. Nossa, eu não sabia que essa região tinha tanta importância histórica, né, pro Brasil, né? Muito bacana, e aqui pertinho de nós, né? De Santa Catarina, do lado praticamente, né? Vamos se adiantando. Aqui é uma simulação do tropeirismo, ó. Alguns itens. Bem antigos, a gente consegue olhar pelo desgaste que ele tem, né? Olha só esse baú também, de couro, madeira revestida com couro, que bacana. Olha só, o que que é isso, é couro? Como era feito antigamente, né, eu nunca tinha visto. Nunca tinha visto mesmo. Uma cama com a forração de couro. Não ia ter uma mola ensacada na época. Ali, né? No fundo um pala da época. E os baús aqui, ó. 1898. Cara, muito legal. Aqui alguns utensílios. Aqui alguns utensílios da época, louça, né? Olha só os detalhes, o que a gente falava, né? Os detalhes. Xícara. E já passou algum cafezinho por aí. Um coador antigo, né? E aqui tem um lado externo também do museu, né? E ela falou que é a casa mais antiga aqui da cidade, né? Que tem 200 e poucos anos essa casa aqui. Que
maneiro, né? Aqui temos um exemplar de um cofre alemão. Veio lá da Alemanha do navio. Você imagina as pessoas tirando isso aqui do navio, transportando, né? O peso disso aqui, olha. Olha o tamanho dos gonzos, como era feito, né? Ó, oh, vai que tem ouro aí ainda, né? Aqui, ó, como eram as casas da época.